Olá, sejam bem-vindos ao canal da Faferza, a sua oficina especialista nos veículos Peugeot e Citroën, localizada na Zona Leste de São Paulo. Eu sou o Guilherme e hoje nós vamos falar sobre um problema crônico no motor THP, referente a ruídos. Se você gosta desse tipo de conteúdo, você deve se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Vamos lá! Hoje eu tô com esse C4 Lounge aqui THP. O cliente tá reclamando que ele tá fazendo muito barulho na partida, né? Vou mostrar aqui o barulho que ele tá fazendo. Mostrar a quilometragem dele também. Deixa eu ligar ele aqui. Ó. Vamos lá, quilometragem. Vai aparecer. Ali, ó. 49.720. Eu vou ligar o motor. O barulho que ele faz, ó. O que será esse barulho, hein? Vem comigo que eu vou fazer o reparo nisso aqui. A gente iniciou o procedimento de desmontagem aqui. Já soltei a tampa de válvula. O que acontece com esse carro? Aquele barulho da partida, ele é referente à corrente de comando, né? Esse carro ele tem um problema crônico nessa corrente. Com o tempo ela começa a distensionar e faz barulho também. A gente já pega muito caso também dessa polia aqui da admissão, ela fazendo barulho na partida, né? Um barulho bem feio. A gente vai estar dando sequência na substituição dessas peças. Eu tô com um kit de corrente do THP aqui, ó, para mostrar uma observação. O kit antigo ele não tinha tanta resistência mecânica, né? O que a engenharia da PSA entendeu? Eles precisavam fazer uma atualização para fazer uma corrente mais resistente. E o que mudou no modelo atualizado? Hoje o modelo atualizado ele tem esses furinhos lá. Para que esses furinhos servem? Para melhorar a lubrificação e aumentar a resistência mecânica dessa corrente. Assim você corrige esse problema do barulho. Como ela fica lubrificada, gera menos desgaste. Código original da peça, referência 98228271180. Esse é o principal vilão, né, pro barulho de corrente, né, no THP. Realmente é a questão da lubrificação. Fica a dica. Aqui a finalização do C4. A gente fez a substituição da corrente. Agora tudo em ordem, né? Agora é só ser feliz. Vocês precisando de manutenção para esses motores THP, pode contar com a Faferza que a gente tem todos os equipamentos e a gente tem a capacidade de fazer esse serviço. Obrigado por assistir, espero que tenham gostado e aprendido algo novo sobre os barulhos dos motores THP. Se você tem qualquer dúvida ou sugestão, por favor deixe nos comentários abaixo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Até a próxima, grande abraço e tchau, tchau.